Boa noite, gente. A gente tá aqui na nossa primeira live, né? Como eu tava falando antes pra rapaziada, é a minha primeira live que eu tô fazendo no YouTube, né? A gente nunca tinha feito nenhuma. E agora, por esse probleminha dessa pandemia aí, que com certeza vai passar, né? Todo mundo tá passando necessidade, o pessoal aí que tá sem trabalhar, né? A gente tá fazendo essa live aqui, já quero falar pra vocês que a gente tá fazendo campanha também, tá? Pra quem quiser fazer alguma doação, né? Tá passando também aqui no cantinho da tela nossos apoiadores aí que ajudaram a gente a conseguir fazer essa live maravilhosa para vocês. Eu quero também falar pro pessoal que tá chegando aí que pode pedir música, que com certeza se a gente souber fazer, a gente vai atender com o maior carinho, tá bom? Vamos começar com uma musiquinha. Vamos começar com a minha música de trabalho. O nome da música tem aqui no YouTube. O nome da música é Esquece o Chororô e a gente vai fazer ela ao vivo para vocês aqui assim, ó. Vamos embora. E quem inventou que o tempo cura? Nunca tomou dois pás de chifre, um pé na bunda. Quem disse que o amor não mata? Pobre coitado morreu sem saber de nada. Iludido, acabado, sofrendo, sem rumo, sem casa. Você acha normal e diz que vai passar. Mas carinho de mãe nunca vai te curar. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o chororô e hoje sai. Pra tomar uma, duas, três. E beija uma, duas, três. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o chororô e hoje sai. Pra tomar uma, duas, três. Esqueci ela de uma vez. Esqueci ela de uma vez. Chora sanfona, Marcelinho. Iludido, acabado, sem rumo, sem ponto, sem casa. Você acha normal e diz que vai passar. Mas carinho de mãe nunca vai te curar. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o chororô e hoje sai. Pra tomar uma, duas, três. E beija uma, duas, três. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o chororô e hoje sai. Pra tomar uma, duas, três. Esqueci ela, quem sabe canta em casa comigo assim, ó. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o chororô e hoje sai. Toma uma, duas, três. E beija uma, duas, três. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o chororô e hoje sai. Pra tomar uma, duas, três. Esquece ela de uma vez. Esquece ela de uma vez. Ô, rapaz, olha que isso aqui tá ficando lindo demais, hein? Pessoal que tá em casa aí, já tá com a TV ligada, ou tá no celular, tá olhando pelo PC, dá um like na gente aí, clica numa flechinha que tá aparecendo aí e envia pra todos os amigos de vocês, que vocês acham que merecem estar ouvindo a gente aqui, tá bom? A gente vai fazer uma live até às 10 horas da noite, tá bom? Então vocês podem ficar ligados aí, pode pedir música. Já também vou pedir pro pessoal que tá ligado se inscrever no meu canal. E não esquece, manda o link pro pessoal ouvir aí. Que a força de vocês ajuda a gente que nessa crise tá todo mundo parado, né? Então vamos fazer uma noite bem alegre. Vamos beber bastante, comer bastante. E vem chegando a música estourada agora do meu companheiro, meu parceiro. Estouradíssima. Ele que tá fazendo a segunda live dele no sábado. Vamos ver se o pessoal conhece mais ou menos assim, ó. Thank you.
ficando fraca. Se tratando de amor, aqui se faz, aqui se paga. Vai preparando pra latada. O que eu vivi, cê vai beber. O que eu sofri, cê vai sofrer. Vai ver quanto custa para alguém que não vale nada. Traição na hora tem volta. Ela vem e não bate na porta. Tô aqui ansioso esperando sua vez. Quem sabe canta comigo assim, ó. Oh, oh, oh. Quem traiu levou desde que o mundo é muro e cê é regra. Vem na mesma moeda dobrado o valor. Oh, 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 oh. Quem traiu levou, oh, beijinho, eu não quero seu mal. Só sei que no final vai sorrir quem chorou. Oh, rapaz! O que eu bebi, cê vai beber. Vai sofrer, vai ver quanto custa amar alguém que não vale nada. Traição uma hora tem volta, ela vem e não bate na porta. Tô aqui ansioso esperando sua vez. Eu quero ouvir assim, oh, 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 quero ver. Quem traiu levou desde que o mundo é mundo e cê é regra. Vem na mesma moeda dobrado o valor. Oh, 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 oh. Eu quero ver vocês assim, ó. Quem traiu levou, beijinho, eu não quero te amar. Só sei que no final vai sorrir quem chorou. Quem traiu levou, desde que o mundo é mundo e se regra. Vem na mesma moeda, dobrado o valor. Oh, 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 oh. Quem traiu levou, beijinho, eu não quero te amar. Só sei que no final vai sorrir quem chorou. Gustavo Lima, bebê! Vou beber que a minha garganta já tá seca. Pessoal, aí, lembrar mais uma vez, pessoal que tá chegando agora, que entrou agora. Compartilha essa live, ajuda a gente aí, se inscreve no canal. Vai naquela flechinha que tá aparecendo embaixo do vídeo. E manda pra todos os amigos de vocês, manda pra todo mundo. Que o John Andrews está ao vivo, a gente que faz 2 dias montou esse cenário maravilhoso, o pessoal da película está filmando aí, essa equipe maravilhosa. Desde já queria mandar um abração para o meu amigo Balada, que está assistindo a gente ao vivo, da distribuidora Balada Bebidas. Ele que mandou esse whiskyzinho para a gente aquecer a garganta, que é... Eu não sei se aí onde que você tá frio, mas aqui onde eu tô tá esfriando, eu vou te dizer. Deve estar uns 15 graus. Gurizada tá com frio e já tão quentinho. Tão quentinho? Então tá bom. Mandar também um abração pro Rafa Funk, que também, nossos patrocinadores aí. Avisar que lá na distribuidora dele, lá o Duff's Beer, que é na Oscar Host, eles fazem delivery de bebida, tá bom? Mesma coisa o Balada Bebidas também, eles estão fazendo delivery pra vocês. Então, já que não pode sair de casa, já que tá todo mundo de quarentena, a gente vai pegar e eles vão levar a bebida na casa de vocês. E essa música que a gente vai fazer agora, essa música também é uma música do meu trabalho. O nome da música é Cê Vai Querer Ele Ainda, tá bom? Bota aqui no YouTube, bota no meu canal, se inscreve aí, bota Cê Vai Querer Ele Ainda, John Andrews, tá bom? Tenho certeza que vocês vão gostar demais. Vão gostar demais dessa moda. A gente vai fazer ela pra vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? A sua maquiagem não esconde o que você tá sentindo. Quem te conhece pode perceber que não está dormindo bem, sofrendo por alguém. O engraçado, ele não tem ciúme, ele some, não te assume, mas ele não vê. Você é tão linda. Eu conheço esse tipo de homem que sai, desliga o telefone e te troca por um copo de... Quem sabe canta comigo assim, ó, vem! Cê vai querer ele ainda.
Eu sei que é difícil tomar a decisão de largar dessa vida. Você quer amor, você quer amar, seja bem-vinda, ai, ai, ai. E vá viver a sua vida, ai, ai, ai. Você vai querer ele ainda. Eu sei que é difícil tomar a decisão de largar essa vida. Você quer amor, você quer amar, seja bem-vinda, ai, ai, ai. E vá viver a sua vida, ai, ai, ai. Chora sua sanfona, Marcelinho, que eu quero ver. Ô, coisa ali! Engraçado, ele não tem ciúme. Ele some, não te assume. Mas ele não vê. Você é tão linda. Eu conheço esse tipo de homem que sai, desliga o telefone. Eu te troco por um copo. Eu quero ver todo mundo em casa que é fã do Joe Andy cantando assim, ó. Você vai querer ele ainda. Eu sei que é difícil tomar a decisão de largar nessa vida. Você quer amor, você quer amar, seja bem-vinda, ai, ai, ai. Sua vida, ai, ai, ai. Você vai querer ele ainda. Eu sei que é difícil tomar a decisão de largar essa vida. Você quer amor, você quer amar, seja bem-vinda, ai, ai, ai. E vá viver a sua vida, ai, ai, ai. Eu sei que é difícil tomar a decisão de largar essa vida. Você quer amor, você quer amar, seja bem-vinda, ai, ai, ai. E vá viver a sua vida, ai, ai, ai. Ô, paixão! Bota lá no YouTube. Bota lá no YouTube, não, bota aqui no YouTube. Escreve aí, você vai querer ele ainda, John Andes. Mas você só faz isso depois que terminar a live, tá? Enquanto isso, você fica aqui acompanhando a gente. Manda pros seus amigos. E eu queria falar pra vocês. Chegou uma surpresa aqui pra mim agora. Chegou a galera do restaurante da Gruta. Mandaram pizza. O que eles mandaram tudo aí? Vocês podem me falar? Mandaram pizza, mandaram sushi, mandaram galeto. Uma maravilha. Vocês que gostam de comer comida boa... Porque eu sou gordinho, porque eu gosto de comer comida boa, né? Pessoal aí também, liga lá pro restaurante da Gruta ou chama no Whats, tá bom? No Store. Chama ele lá no Instagram, no Whats, qualquer lugar que tu chamar, eles vão te atender, tá bom? Manda lá, ó, restaurante da Gruta e pede pizza, né? Agora, eles têm teleentrega também. Pode ter certeza, hein? Eu confio, é muito bom mesmo, tá bom? Ah, mais uma coisa que os guris me lembraram aqui. Queria pedir para vocês, a gente deixou um QR Code aqui do lado, que vocês podem direcionar a câmera do telefone de vocês e vocês vão ir diretamente para o site da Ame Juju para fazer uma doação. Deixa eu explicar um pouquinho da história dessa menina para vocês, tá bom? Ela é uma menininha que no mês passado ela fez um aninho, né? E ela tem uma doença que se chama Ame, né? Pessoal, eu não sei muito bem, né? É uma doença muito grave. Né, que ela, se ela não tomar uma injeção que custa o valor de 9 milhões, ela com 2 anos ela começa a ficar fraquinha, né, e ela vai até chegar a falecer. Mas a gente com muita esperança, todo mundo aí que está olhando, quiser fazer a sua boa ação, a doação para ela, pode ser qualquer valor, viu, pessoal? Não fique com vergonha, 50 centavos também é dinheiro, de 50 em 50, né? Chega uma hora a gente consegue chegar lá. Tá bom? Um grande abraço para a mãe dela, Silviane, né? Essa mulher fantástica, né? Essa médica maravilhosa que ajuda muita gente, né? Tá aí acompanhando a gente. E também a pedir pro pessoal, para quem quiser doar alimento, doar água, doar produto de limpeza, álcool e gel, né? Porque assim, ó, a gente está passando por um momento muito difícil no país, né? Então o pessoal que tem um pouquinho mais, que tá sobrando aí, não digo que tá sobrando, mas que puder dar um apoiozinho, né, seria maravilhoso, tá bom? A gente vai fazer mais uma moda pra vocês. Ah, outra coisa, Harnick, me patrocina, por favor. Por favor, me patrocina. Vamos embora cantar uma música novinha também, Liberdade Provisória, chegando assim, ó. Música.
paixão. No início foi assim, terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado, não precisa ligar mais. Só que fui eu quem terminou e quem foi largado, não me espera. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a dela. E do meio pro final eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto que outra boca dava eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar, ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar, não me manda embora. Tô preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Chora, Matheus! No início foi assim, terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado, não precisa ligar mais. Só que fui eu quem terminou e quem foi largado, não espera. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a dela. Vem assim comigo, ó. E do meio pro final eu só ia pra onde ela tava. Cada beijo no rosto que outra boca dava eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. Eu quero ver assim, ó. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar, ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar, não me manda embora. Sou preso da sua vida, só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Quero ouvir você. Vai ter que me aceitar de volta. Eu implorei pra voltar, ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar, não me manda embora. Sou preso da sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Vem assim, ó. Vai ter que me aceitar de volta. Vai ter que me aceitar de volta. Ô, rapaz, liberdade provisória, Henrique e Julião. Lembrando mais uma vez a galera que quiser pedir música. Deixa eu dar uma olhadinha nos comentários aqui, ó. Lembrando mais uma vez a galera que quiser pedir música. Pode pedir, que a gente vai atender com o maior carinho, tá bom? Com certeza, se a gente souber fazer. Olha aqui, ó. Ah, mandar um grande abraço também, pessoal do Mercado Guerque também. Nossos apoiadores aí, hein? Que honra ter esse mercado como apoiador, vou te dizer. Quer comprar melhor carne de churrasco de Santa Cruz? Passa lá no Mercado Guerque. Fala com o seu Flávio lá que ele vai te atender. Vai ser ótima a carne, com certeza vai ser a melhor carne que vocês já comeram, tá bom? Pode ter certeza. Vamos cantar um modão, Matheus? Não pode faltar a live do John Andy sem um modão, né? Aquele modão. Deixa eu pegar minha viola aqui também, então. Deixa eu ver se tá saindo aí, ó. Quero ver se vocês vão conhecer essa aqui, ó. Essa música quando lançou não era nem nascida, pra vocês terem noção, hein? Ela começa assim, ó. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela, e disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela, e me pediu pra entender e encarar uma boa.
sabe se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer dos beijos e abraços, e pra machucar ainda brigou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página. Quem sabe canta comigo assim, ó. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive, chora Marcelinho! E ela ligou terminando tudo entre eu e ela, e disse que encontrou outra pessoa. Agora vamos bailar, tia. Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brigou comigo. Se em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página. Quem tá em casa canta comigo agora assim, ó. Como é que eu posso ser? Só vocês. Quem tá em casa canta bem forte. Se ainda existe aqui comigo tudo dela, eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive, chora Marcelinho! Agora eu quero ver assim, ó. Continua, segura na bala. Segura na levada, vamos fazer assim, ó. Esse pessoal conhece em casa também. Eu tenho certeza que vocês vão se identificar nessa música. Eu tenho certeza que vocês vão lembrar. Se vocês não estão com a pessoa amada, eu tenho certeza que vocês vão lembrar da pessoa amada. Vocês vão cantar pra ela. Vão fazer mais ou menos assim, ó. Tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor, ó minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Passo tempo, eu não esqueço de te amar. Passou tempo, eu não esqueço de... Agora tu vai olhar bem no olho dela. E se tu não tiver com ela, tu vai pegar o telefone, vai ligar e vai falar assim, ó. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite pro seu casamento, com letras douradas de papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler, no cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor. A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. E eu a vi desabrochar, sem desejada, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Eu fui seu guardião, eu fui seu anjo amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. E eu dentro do sabor amargo do ciúme,
A gente quando não se assume fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calado. Não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado. Recebi um convite pro seu casamento, com letras douradas de um papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. No cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Quem gostou, bate palma em casa e se inscreve no nosso canal, por favor, tá bom? Ô, coisa linda. Pessoal, vocês estão com fome já? Não sei se é só eu que tô com fome, não? Ainda não. Vamos esperar um pouquinho pra comer. Eu quero fazer mais uma pergunta pra vocês, assim, ó. Quem é que tá de saco cheio de ficar em casa? Quem tá de saco cheio de ficar em casa, entra agora, manda pros teus amigos essa live que a gente tá fazendo aqui. E pede a música que você mais gosta de ouvir, tá bom? Pede a música que você mais gosta de ouvir, que com certeza, se a gente souber fazer, a gente vai fazer com o maior carinho. Mais uma vez, queria lembrar vocês que a gente deixou o QR Code aqui desse ladinho, da Ami Juju, para vocês fazerem a doação para ela, com todo o maior carinho. E também, falar para vocês que a gente também está arrecadando alimento, produto de limpeza, álcool e gel, né? Também agradecer a mais um apoiador da gente que tá aqui, a 91 Guitars, que tem esses violões fantásticos, né? O violão que o meu violeiro tá usando, esse violão PD15, é top demais. Também tem um violão Baby aqui da 91 Guitars, tá? Dá uma olhadinha no site dessa marca. Essa marca tá no Brasil, é uma marca brasileira, tá bom? Entra lá www.91guitars.com, tá bom? É bem fácil entrar. Também mandar um abraço pro meu amigo querido Paulo do Flashdance, que emprestou para nós todas essas luzes aí, tá vendo o cenário que a gente tá fazendo essas luzes, esse lugar fantástico que a gente criou, tá bom? A gente tá aqui na minha casa, né, no quintal da minha casa, e a gente criou esse lugar. Também o Pais Amundi, né, Floricultura, Pais Amundi, um abração para eles, pessoal que vieram aqui, mandaram essas flores pra gente, né? Tá lindo demais. Vão curtindo a live, vão pedindo música e a gente vai tocar muito ainda pra vocês, tá? Matheus, o pessoal pediu Bruno e Marrone. Será que sai alguma do Bruno e Marrone? Parece que eles vão fazer live daqui a pouco, mas vocês não saem daqui, por favor. Vocês fiquem aqui. Vão olhar a live deles depois. Eu também, com certeza, quando terminar minha live, eu vou olhar a live deles, né? São meus ídolos. Bom demais os caras, tá bom? Vamos fazer, Matheus? Uma musiquinha do Bruno Marrone? Vamos fazer essa. Ô, modão! Depois que você foi embora, a solidão trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui. Eu já não tenho paz. Quem sabe quando em casa, senhor? Até o meu sorriso é tão sem graça. Não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vem comigo assim, ó. Vem! Vida vazia, saudade sua. Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia.
fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você? Volta pra mim, por favor, pra minha vida. Vem assim, ó. Que vida vazia, saudade sua, dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Que vida vazia. Eu não aguento. Chora, peito apaixonado. Tem um amigo meu que fala assim, ó: só sofre de amor quem não tem dinheiro pra beber. Graças a... Deixa eu dar uma olhadinha aqui nos comentários. Olha aqui que legal, ó. Ana Júlia falou: Ana Júlia é uma formiguinha, tá bom? Coisa linda. A Giovana mandando abraço. Paulo Roberto, sabe muito. Paulo Roberto, grande abraço, meu amigo lá de Torres. Grande abraço, meu amigão. Rei do Espetinho assistindo. Oh, coisa boa, Rei do Espetinho aí, ó. Assistindo a gente. Vamos ver quem mais tá aqui. Raisson, vou fazer uma doação também, coisa boa. Olha aqui, ó. Olha que legal, cara. Isso aqui, essas mensagens que a gente fica muito feliz. Meu amigo Balada Bebidas acabou de doar 50 fardos de água, tá bom? 50 fardos de água pra Santa Cruz. Uma salva de palmas. Balada Bebidas. 50 fardos de água, hein? Coisa linda, pessoal. Coisa maravilhosa, hein? Muito obrigado, Balada. Muito obrigado, Anderson, que é o dono da distribuidora Balada. Um cara gente fina demais. Olha aqui, ó, um pedido, hein? Vamos fazer esse pedido aqui pra Janine. Toca cheirosa, John. Claro, vamos tocar cheirosa e agora mesmo. Se eu dissesse que tá tudo bem, não estaria mentindo pra vocês. A marca de sol da aliança no meu dedo mostra que ela me deixou tem menos de um mês. A fronha ainda tem o cheiro do shampoo. Na noite ainda tem ela usando aquele. Quem tá em casa vai dançar comigo assim, ó. Por isso, essa gelada eu vou beber. Em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirada. Que jurou na minha cara que a gente não tem mais volta. Essa gelada eu vou beber. A saudade que eu tô da minha cheirada. Se ela não voltar pra mim, esse mundão pode acabar agora. Acaba, mundão! Chora sanfona, Marcelinho! Se eu dissesse que tá tudo bem, o quê? Não estaria mentindo pra vocês. Marca de sol da aliança no meu dedo mostra que ela me deixou tem menos de um mês. A fronha ainda tem o cheiro do shampoo. Na noite ainda tem ela usando aquele. Eu quero ver todo mundo cantando em casa assim, ó. Por isso essa gelada eu vou beber. Em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirada. Que jurou na minha cara que a gente não tem mais volta. Essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô da minha gelada. Se ela não voltar pra mim, esse mundão pode acabar. E vem assim, ó. Por isso, essa gelada eu vou beber em homenagem à saudade que eu tô da minha gelada. Que jurou na minha cara que a gente não tem mais volta. Essa gelada eu vou beber, eu vou beber. Em homenagem à saudade que eu tô da minha cheirosa.
se ela não voltar pra mim, esse mundo pode acabar agora. Ô, Jorge Matheus, quem tá com saudade da cheirosa, manda um oi nos comentários e pede a música que você gosta de ouvir, tá bom? A gurizada não tá bebendo, acho que não tão com sede, a gurizada. Vou dar pro batera que tá um pouco mais longe pra ele beber. Não posso esquecer também de agradecer essa minha banda maravilhosa, né? Segue o pessoal aí, ó, segue o IP, meu baterista. Segue ele lá no Instagram, como é que é teu Instagram, IP? IP Batera, o Matheus. Matheus Rosa GL, tá bom? E o Marcelinho, meu gaiteiro, é muito difícil, tá bom? Só pra quem fala em alemão. Bota lá assim, Marcelo Scherer, tá bom? E segue eles. E segue eu também, né? Bota lá, arroba John Andres Cantor. Deixa eu dar mais uma olhadinha aqui, ver o que, que o pessoal tá pedindo, tá bom? Que legal, cara. Toca Evidências, com certeza, Jonas, vai sair Evidência. Daqui a pouco vai ser Evidência, com certeza. Tem muito comentário. Manda um abração também pro amigo Nicolau, que tá assistindo essa live maravilhosa, mandando um abraço. A Michele também. Meu cunhado Luiz Henrique também tá aí, presente, assistindo essa live. Coisa linda, rapaz. Também a minha noiva Elisa tá assistindo. Como é que não ia tá, né? A Helena tá assistindo, todos meus pais. Paulinho que tá fazendo a técnica pra gente. Pessoal da película, mais uma vez um abraço. Mega, mega estrutura, hein? Quer contratar uma equipe de filmagem top? Liga lá pra película e contrata. Vocês estão vendo que tá... Eu espero que esteja bom aí, tá bom, pra vocês. Mas pra mim aqui tá ótimo. O que eu tô vendo aqui tá perfeito. Já que pediram, Matheus, Evidências, vamos fazer, né? Que a gente gosta de atender o pedido da galera. Desculpa o pessoal que eu não falei ainda, mas eu vou falar com certeza. É que tem muito comentário. Muito mesmo. Valdir Fotógrafo tá assistindo, que legal, hein? Vai, Matheus. Quando digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Olha que doeu a guampa agora. Quando digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em tuas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. E mais, a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. Quem sabe canta comigo assim. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Sei que te amo, chega de mentiras, de negar os meus desejos. Eu te quero mais que tudo, eu preciso dos seus beijos. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Canta comigo assim, ó. Vem só vocês. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade,
você quer viver. Pra mim. Aô, moda! Olha aqui, ó, mais comentário. Thiago Fortes mandando aqui, sai um samba de Velho Barreiro. A gente não tá tomando samba aqui, mas eu adoro um samba com o Velho Barreiro. Gosto mesmo. Matheus Freitas, grande abraço. Ana Mello, João Lucas. Opa! O João tá assistindo aí, sou teu fã. Eu também sou teu fã, João. Robson Miller tá também, Francine Machado. A Gláucia tá olhando. Deixa eu contar essa história pra vocês aqui, ó. Eu tenho um fã-clube de umas meninas que são maravilhosas, tá bom? São três, na verdade são mais meninas, mas eu vou falar as três meninas que mais conversam comigo, que é a Gláucia, é a Zete e a minha dentista Juliana. A Ju é minha dentista, né? Ela cuida dos meus dentes e estraga o meu fígado, né? É difícil, eu vou te dizer, é difícil, né, Matheus? Algo de errado não está certo, João. Algo de errado não está certo. Vamos ver quem mais está aqui, ó. Carolina, Eliandro, meu ex-batera Tavinho, coisa linda, Tavinho tá presente na nossa live, grande beijo, Tavinho. O Tavinho que é lá da capital Rio Pardo. Vamos fazer mais moda? Vamos fazer mais moda? O pessoal tá pedindo aqui, vamos ver. Ih, tem muita música, muito boa. Vamos fazer uma coisa diferente aqui pra vocês, ó. Sabe aquelas músicas que a gente dança no bailão? Como é que é o nome da live? É Bailão do John Hendrix, tá bom? Então a gente vai fazer um bailão. Agora vocês arrastam a mesa, arrastam a cadeira, arrastam o sofá e dance com a gente, tá bom? Por favor, vamos embora! Você mora aí, estamos tão longe, será que vai dar certo? Ô, rapa! Eu moro aqui, você mora aí, estamos tão longe, será que vai dar certo? Nessa distância, dá tanta saudade. Você está lá porque foi morar longe da minha cidade. Eu te amo, você me ama, a distância não vai impedir. E a minha grana gastei cartão, ligando toda noite pra ti. Mas foi por quê? Tudo por amor. Quem sabe canta comigo assim, a ver? Porto Alegre é longe, tô pegando ônibus pra te encontrar. Eu tô indo pra aí, a saudade apertou, até me fez chorar. Porto Alegre é longe, tô pegando ônibus pra te encontrar. Eu tô indo pra aí, a saudade apertou, até me fez chorar. Oh, vem chegando mais sucesso! Ele te trai, todo mundo sabe que ele te trai. Mesmo que ele negue, eu sei que ele sai com várias garotas aqui da cidade. O que me dói, você acredita nele, isso me dói. Você planta sonhos, ele destrói. Abra o seu olho, ele não vale nada. Eu fico por aí contando estrelas.
sonhar em tê-la. E você pensa nele, e você gosta dele, e ele nem aí pra você. Eu fico aqui sofrendo, e fico te querendo, e você finge que não me vê. Ô, tribo! Quero mais o seu amor, por isso eu peço por favor, vai embora. Eu não quero mais te ver, você só me fez sofrer. Vai embora. Os meus sonhos de amor, ou você matou e agora pede pra ficar. Eu te amo e sou feliz, não quero mais saber de ti. Agora é sua vez de sofrer e chorar. Agora vai e volta pela mesma porta que você entrou. Não quero mais você pra me chamar de amor. Não quero mais você cruzou na minha estrada. Chorei, eu sei que muitas vezes já chorou também. O que passou não volta, é página virada. Palavras de amor jogadas ao vento, a sua imagem, o quê? Não sai do meu pensamento. Ninguém me tira essa dor. Nem as marcas do tempo. O que me falta é coragem pra dizer a verdade e enfrentar o mundo. Eu quero ver você de casa assim, ó. Só queria dizer pra você que te amo e não vejo saída. Nosso caso é marcado, nosso amor é jurado. Você é minha vida. Vê se volta correndo pra mim. Sem você eu não durmo direito. Quero estar em seus braços e ouvir de você. Te amo de qualquer jeito. Quero estar em seus braços e ouvir de você. Te amo de qualquer jeito. Ô, modão! Eu já vi que nos comentários falaram aqui, ó. Que saudade! Que saudade de uma quermesse, hein, balada? É verdade, que saudade de uma quermesse, né? Igual a gente não pode sair, tá bom? Lembrando mais uma vez que a gente tá aqui desse ladinho, do meu lado direito. A gente tá com o QR Code da Juju pra quem quiser fazer doação. A gente também tá arrecadando alimento, água, né? O pessoal quiser produto de limpeza. Todo mundo quiser ajudar com um pouquinho, já vai estar bom demais, né? Se cada um fizer a sua parte, pelo menos um pouquinho, a gente consegue ajudar a todos aí que estão passando necessidade. A gente está fazendo essa live aqui maravilhosa. Para quem está chegando agora, para quem chegou agora, mais uma vez eu queria dizer muito obrigado a cada um de vocês que está aí assistindo. Muito obrigado a essa banda maravilhosa que está aqui me acompanhando. Queria dizer para vocês que está frio aqui também. Eu acho que vou até pedir um casaco, né, porque está começando a esfriar demais aqui, minhas costas estão suadas. Vou ter que tomar um desse aqui para esquentar, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ver o que, que o pessoal está pedindo de música. O pessoal está pedindo... Essa aqui, do meu amigo Balada Lemos, meu amigo Balada pediu essa aqui. Essa vai pro nosso patrocinador aí, Balada Bebidas, que também tá fazendo teleentrega, viu? Tá fazendo delivery, é só ligar lá pro Balada. 9797-6260, tu liga pra lá e pede. Pode, ele tem qualquer bebida. Telmo Simianer também tá olhando a live. Meu amigo Telmo, um grande abração pra ti. Da Casa do Brinquedo, isso mesmo, bom tu lembrar. Também o Robson, do dono do antigo Fortaleza, agora Like Club também está assistindo a gente, a Tainara, a esposa dele também, a Diana. Grande abraço, meus amigos que estão assistindo a gente, muito obrigado. Meu gaiteiro,
pedir uma música que eu sei que tu não gosta muito de tocar. Mas assim, né, se tu puder fazer um favorzinho pra galera que pediu, faz uma estrofezinha pra ver se o pessoal conhece, assim, ó, só pra ver. Vamos ver o que, que eles falaram aqui, ó. É essa mesmo. Vamos puxar! Do fundo da grota, meu gaiteiro! Oi, galete, por quê? Criado na campanha, em rancho de barro e capim, por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me criei arrebentado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, com os cabelos enfumaçado. Quando ronca a estrela d'alva, a quinta chaleira já quase no claro é o dia. Meu pingo de arrego, ele enxerga na estrevaria, enquanto uma saracurra vem cantando em puleirado. Escuto e tudo sorro, é lá no piquete o relixo, ponto tordilho. Na boca da noite me aparece um zurrilho, vem me já perto de casa pra ticar, cago a picada. Oi, galete, por quê? Numa cama de pelego me acordo de madrugada, escuto uma mão pelada aquando no banhadal. Que eu me criei chucro e bagual, honrando o sistema antigo, comendo feijão mexido, com pouca graxa e sem sal. Quando ronca a estrela d'alva, a quinta chaleira já quase no clarão ao dia. Fala, Fábio! Metido na cheiraria, enquanto uma saracurra vem cantando em puleira. Escuto o grito do sorro, e lá no piquete relincha o ponto tordilho. E na boca da noite me aparece um zurrilho, e me já perto de casa, pratica com água picada. Chora sanfona, meu gaiteiro! Reformando um alambrado na beira de um corredor, o cabo e um socador, com as mãos roteadas de calor. Que no meu mango eu dou estalo e sigo a minha camperiada, e uma feliz ressabiada voa e me espanta os cavalos. Quando rego a estrela d'alva, a quinta chaleira já quase no clareia o dia. Meu pingo de arrego enche a estrevaria, enquanto uma saracurra vai cantando em puleira. Escuto o grito do sorro, e lá no piquete relincha o ponto tordilho. Na boca da noite me aparece um zurrilho, vem me já perto de casa pra ticar com a picada. Vou terminar assim, ó. E na curva do capão, osso viajo no mundo, oi a trincheira, o jacu, grita o sábia das pitangas. E vem na costa e vem na sanga, perra vaca e um bezerro. No barulho dos trincheiros, eu encontro os boi de canga. Quando ronca a estrela d'alva, a quinta chaleira já quase no claro é o dia. E meu pingo de arrego, ele chara a estrevaria, enquanto uma saracura vai cantando em puleira. Escuto o grito do sorro, e lá no piquete relincha o ponto tordinho. E na boca da noite me aparece o zurrilho, vem me já perto de casa pra tirar com a pecada. Olha que esse meu gaiteiro é bom no floreio no H. Oi, galete porqueira! Nós tivemos uma doação agora aqui. Padrão Acabamentos acaba de doar R$100 pra campanha Ame Juju, hein?
Coisa linda, viu? Muito obrigado, pessoal. O Nicolau, que é o dono lá do Padrão Acabamentos. Viu? O pessoal quiser contratar um negócio que vai ficar top, quer fazer uma casa sem errar, chama Padrão Acabamentos, tá bom? O pessoal lá é top demais, hein? Não tem massa corrida torta. É tudo bem retinho, viu? Queria lembrar vocês mais uma vez para se inscrever no meu canal, né? Mandar, tem uma flechinha aqui, manda para os teus amigos, né? Manda todos os amigos, para todos os amigos de vocês. Lembrar mais uma vez, meus queridos apoiadores que estão aqui hoje, a 91 Guitars, Mercado Gear, Flash Dance, Paz Amundi, também tem meu amigo Lindomar da Padaria São José. Ô Lindomar, grande abraço para ti, meu irmão. Daqui a pouco eu vou fazer aquela tua que tu gosta, tá? Pode deixar que eu não vou esquecer. Um amigo meu, Matheus, meu amigo desde o pré da escola, hein? Ele pediu pra mim aqui pra gente tocar a música Milu, do Gustavo Lima. A música mais tocada de 2019. E como a gente, né, tá atendendo a quase todos os pedidos, a gente vai tocar com o maior carinho. Matheus, essa é pra ti, meu irmão. Bora aí! Vem chegando pra vocês, então, a música mais tocada de 2019. O nome da música é Milu, do Gustavo Lima, que tá fazendo a segunda live dele, sábado, tá? Vamos embora assim, ó. Cai uma vez, vai cair três, só que eu tô caindo pela décima vez. E quando decido que vou te esquecer, cê fala que me ama só pra me vender. Se fosse fingir esse amor do tanto que cê sabe fazer, se me desse amor tanto que me dá prazer, pra você me fica Milu, Milu, me iludindo. E eu fico nu, fico nu, tá caindo. E cê fica Milu, Milu, me iludindo. E eu fico, fico nu, tá caindo. Ai, bebê! Se você pedisse amor do tanto que cê sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer, pra você me vai, eu querendo mais. Cê fica Milu, o quê? Milu, e me iludindo. E eu fico nu, fico nu, tá caindo. E cê fica Milu, Milu, e me iludindo. E eu fico, canta vocês, tá caindo. Embaixador falando de amor, bebê. Ai, meu filho. E cê fica Milu, Milu, me iludindo. E eu fico nu, fico nu, tá caindo. E cê fica Milu, Milu, me iludindo. E eu fico, fico nu, tá caindo.
Xador falando de amor. O meu violinista também, Marcos, está assistindo aí, meu grande camarada. Hoje a gente está com a nossa equipe reduzida, né? Devido ao Covid-19. Todo mundo tomando as precauções devidas, né? Até me traz um álcool gel aí para me passar nas mãos um pouquinho. Salva que eu tô sendo infectado aqui. O pessoal tá pedindo Na Hora de Amar, daqui a pouco a gente vai fazer, tá bom? Daqui a pouquinho a gente faz. Mais uma vez, lembrar o pessoal para se inscrever no canal, mandar para todos os amigos. Deixa eu mandar um abraço pro pessoal que tá olhando a live aqui. Ah, minha querida Áurea Marques, coisa linda, tá assistindo a gente. Marco Pires, Jorge Eduardo Mesquita, meus parabéns. Flávia Tatiana, minha tia. Beijo, tia, tá me assistindo. Cauê Santos, Augusto Moreira, Michele, Cristina, Ana Júlia, Porto Alegre é longe, a gente já tocou, Ana. Minha querida Lu, meu abraço, Lu. Luana Vogt está aqui, top demais. Grande beijo, Lu, está assistindo a gente lá do Cerro Alegre. Ela é a Sofia. Daqui a pouco a gente vai tocar uma para as duas lá. Helena Vilgues, top demais. Que lindo, hein? Tá bonito demais, hein? Pessoal, conforme eu vou conseguindo, eu vou lendo tudo aqui. Sara Kipper, Juliana Vatti, John, manda beijo pra Josi e a Marcela da Argentina. Olha que legal. Pessoal da Argentina tá olhando. Ah, um beijão também pro pessoal do Dog Center. Michele Littke, doou R$100 pro Homem Juju. Que legal, hein? Olha aí. Que legal, o pessoal da Dog Center tá me falando aqui que o pessoal da Dog Center mandou X antes pra rapaziada que tava filmando aí. Que legal, hein? Na próxima live, então, a gente tem patrocínio Dog Center, hein? Passando aqui no cantinho, aqui, do lado direito, em cima, ó, nossos patrocinadores, Paisamundi, Mercado Geek, Flash Dance, todo mundo que tá ajudando a gente, Padaria São José, tá bom? Lembrando pra vocês, divulga essa live, tá? Pega aquele aviãozinho do papel ali que aparece do lado. Ali onde é que tá escrito pra comentar? Do lado de comentar, tu clica do ladinho ali e manda pros teus amigos, tá bom? E me ajuda muito, demais, me ajuda demais. Vamos fazer mais moda? Sofrida ou vamos fazer moda boa? Todas as modas são boas, né? Vamos fazer sofrida, então, aquela pra doer o peito. Vamos cantar? Vamos fazer aquela assim, ó. Que o pessoal, que o namorado convida a namorada pra dar uma volta, pra viajar pra outro lugar, pra viajar pra outro país. Vamos ver se tu sabe qual é que é, meu violeiro. Puxa ela assim, ó. Vamos embora assim? Essa é a história de um novo herói. O quê? Cabelos compridos a rolar ao vento, e pela estrada no seu caminhão, cravados no peito a sombra de um dragão. Eu quero ver vocês em casa cantando comigo assim, ó. Tinha um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. E mais enquanto isso na estrada, chora assim, ó. Saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Vamos de novo assim, ó. E essa é a história de um novo herói.
cabelos compridos a rolar ao vento. E pela estrada no seu caminhão, oh, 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 cravados no peito a sombra de um... Quem sabe em casa canta com o Joe Enders assim, ó. Vem, vem, vem. Tinha um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. E mais enquanto isso na estrada, eu quero ver vocês. Saudade, saudade, vem, vem. De novo assim. Te buscar. Saudade, vai, vai, vai. Saudade, vem, vem, vem. Te buscar. Saudade, vai, vai, vai. Saudade, vem, vem, vem. Te buscar. Essa música que a gente vai fazer agora é uma música de um grande amigo meu. Ele me ligou na semana passada. Na verdade, não foi semana passada. Eu tô confundindo já os dias, que hoje é quinta. Ele me ligou terça-feira. Ele tinha visto lá no meu Instagram que eu ia fazer uma live. E falou pra mim: ô, John, se tu não tocar a minha música na tua live, tu pode esquecer que eu sou teu amigo. Eu falei: mas homem, como é que eu vou tocar tua música se ninguém conhece? Ninguém conhece tua música. Ele: mas toca pro pessoal conhecer. Eu falei: então tá bom. Então vamos fazer o seguinte, ó. Todo mundo que tá assistindo agora a gente ao vivo aqui, marca ele. Bota o arroba dele aqui e marca ele, tá bom? Quando eu cantar a primeira estrofe da música, vocês marcam ele aqui pra ele ver que eu cantei a música ao vivo no bailão do Pudio antes, tá bom? A música é mais ou menos assim, ó. Eu não vou negar que sou louco por você. Sou maluco pra te ver. O quê? Eu não vou negar. Eu não vou negar, sem você tudo é saudade. Você traz felicidade. Eu não vou negar. Eu não vou negar, você é meu doce mel, meu pedacinho do céu. Ok? Ah, eu não vou negar. Você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fato, minha fantasia, a paz que eu preciso pra sobreviver. Eu sou o seu apaixonado de alma transparente, um louco alucinado, bem consequente, um caso complicado de se ver. Eu quero ver todo mundo comigo assim, ó. É o amor que mexe com minha cabeça e me deixa assim, que faz eu pensar em você e esquecer de mim, que faz eu entender que a vida é feita pra viver. É o amor que veio como tiro certo no meu coração, que derrubou a base forte da minha paixão, que fez eu entender que a vida é nada sem você. Chegando o sucesso que a gente já tocou, mas o pessoal pediu de novo, e eu vou tocar de novo assim, ó. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, fazendo o quê? Pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo e me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe.
Vou te dizer uma coisa assim, ó. Tá bonito demais. Algum pessoal da equipe técnica me traz aí a caixa da pizza do pessoal da gruta. Que eu quero mostrar aqui pro pessoal que tá olhando. A pizza da gruta é top demais, tá bom? Vocês vê ao vivo comigo que a pizza é top demais. Pessoal do restaurante da gruta, muito obrigado por essa janta maravilhosa que a gente vai ter hoje, tá bom? Vocês que estão assistindo aí, liga pra lá, pede que eles têm delivery, pede pelo WhatsApp, pede pelo Face, pede por qualquer lugar. Olha aí, ó. Vem chegando o pessoal técnico. Olha a coisa linda dessa pizza. Olha aqui, ó. Vocês têm como aproximar um pouquinho a câmera ali? Pizza da gruta. Olha aí. É top demais. Pena que eu não posso abrir aqui, porque senão vai dar muito, muito lambuzo. Pode levar aqui, ó. Se quiserem cortar lá, que é pra gente comer também, eu já tô com fome. Só de sentir esse cheirinho já me deu mais fome ainda, vou te dizer. Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver o que o pessoal tá pedindo. Gurizado, se vocês quiserem tocar uma música, vocês me falam. Pessoal de Uruguaiana, ô terra abençoada, Uruguaiana tá ouvindo. Augusto Moreira, na conta da loucura. Ô, coisa linda, rapaz. Ed Poverbeck, Maria Suzete, a Suzy. De Dom Marco, que legal. Olha aí, parabéns. Daiane Magnus. A Silviane Bica, mãe da Juju. Mais uma vez, pessoal, aqui do meu ladinho direito. Bota a câmerazinha do celular lá e doa pra essa menininha que ela precisa demais. São 9 milhões. 9 milhões de pessoas. 9 milhões de reais. Se cada um dá um real, né? É tão pouco, né? E agora eles estão... Agora com esse negócio do Covid-19, do coronavírus, eles não estão conseguindo fazer os eventos beneficentes deles... Alice, Alba e Júlia estão curtindo, que legal, viu? Alba e Júlia estão curtindo também. Como eu tava falando da Ami Juju, cara, quem puder ajudar com um real, dois reais, cinco reais, dez reais, já vai ajudar demais. Lembrando pra vocês, se inscreve aqui no nosso canal, que com certeza essa foi a primeira live de muitas que vão vir. O pessoal da película que tá aqui fazendo a filmagem pra gente, é espetacular, viu? Os guris são foda demais, desculpa a palavra, mas os guris são bons demais. Pessoal da equipe técnica, Paulinho, Volmar, Jô, que estão ali atrás dos batidores fazendo. Essa equipe maravilhosa que me acompanha por esse sul inteiro, né, gurizada? A gente já passou alguma peleia, né, por aí. Vamos fazer uma moda bonita? Tem um cara que eu sou muito fã, muito, muito fã. Eu vou pegar o violão e vou fazer essa contigo. Posso, Matheus? Tem um cara que eu sou muito fã. Eu vou cantar essa música pra vocês. Esse cara foi a maior tragédia que já aconteceu pra mim no Brasil. Foi esse cara, tá bom? Esse cara é fantástico, um cara maravilhoso, gente demais. Com certeza, hoje ele estaria estourado internacionalmente. O cara é foda demais. Se liga ver se vocês conhecem assim, ó. Sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que se me tá difícil, as noitadas e os amigos não tão ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. Na última mora sertaneja que o DJ tocou. Pra piorar era aquela que a gente não sabe. A saudade bateu e você chorou. É, eu sei tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei largado e não te esqueci. Não, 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 também passei e te liguei. Fora de hora, que nem cê tá fazendo agora.
sei que seu coração gritou por mim. Na última moda sertaneja que o DJ tocou, pra piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. Eu sei que tá difícil, e se me perguntar como é que é? Como sei que tá em casa, canta comigo assim, ó. É que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado, e não te esqueci, não, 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 não. E te liguei, meu mano, fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. É que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado, e não te esqueci, não, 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 não. E te liguei bebado fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Chorando, querendo me amar. Oh, que maus bocados eu passei, meu povo. Pessoal de Caçapava tá aí olhando. Por favor, alguém traz mais um copinho de uísque aqui pro meu batera. Que ele tá ficando com frio. Por favor, mais um copinho de uísque aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver o que o pessoal tá falando, hein? Gustavo Souza, lá de Passo Fundo. A Marta, o Dega, o Júnior, estão assistindo. Lucas John, esse meu amigo Lucas John, que já foi vocalista da banda Brilha Som, também está assistindo a gente aqui. Que legal, hein, pessoal? Muito lindo. Muito obrigado a cada um de vocês que está aqui. Vocês não sabem a alegria imensa que eu tô de estar fazendo essa live para vocês, a minha primeira live. Deixa eu ver quem mais está aqui, ó. Jennifer está aqui, Ami Juju, Renato, Beatriz também. Do Jornal Informativo de Lajeado também está assistindo a live. Que legal. Meu grande amigo, esse cara aqui, Pedro Tomé, o dono do Tomé Materiais de Construção. Essa é uma das maiores lojas de materiais de construção que tem na cidade. Lá você entra e tem tudo. Tudo que você precisar para dentro da sua casa, para a sua obra, você encontra lá no Tomé Materiais de Construção. Tá bom? Chega lá, pede para falar com o pessoal lá, que vocês vão ser, o atendimento é top demais. Também, meus amigos, e a loja que eu trabalho com muito carinho, Centro Musical RS, tá aí assistindo a gente, coisa linda, hein? Pega aí o site da loja e dá uma olhadinha nos produtos que a gente tem lá, é www.centromusicalrs.com.br. Vocês vão ver, pra quem conhece, é a loja do Urso, viu? Pode ter certeza que vocês vão comprar lá, vocês vão se admirar com o atendimento, tá bom? Não é porque eu também atendo. Mas a loja é top demais, tá bom? Vocês vão gostar demais. A 91 Guitars. Também meu amigo Júnior, aqui, esse lá do salão. Gigante, hein? Coisa linda. Júnior, meu grande abraço. A gente tá louco pra voltar ativa, né? A gente tá louco pra voltar, porque eu acho que ninguém mais aguenta ficar em casa jogando videogame. Vocês também não estão cansados de ficar em casa, gurizada? Eu não vejo a hora de subir dentro da van e tocar, ficar umas duas semanas... Umas duas semanas assim, ó, só na estrada tocando. Muito obrigado a cada um de vocês. A gente vai atender os pedidos aqui devagarinho, tá, pessoal? Vocês me desculpem se eu não tô falando o nome de alguém. Mandando um beijo também pro meu querido Pedro, Pedrinho, a Eliana, o Luiz, que estão acompanhando. Pedrinho, que é quase meu sobrinho, né? Não é meu sobrinho de sangue, mas é meu sobrinho. Também minha sogra, meu sogro, a Rejane e o Flávio, que estão assistindo em casa. Coisa linda, hein? Muito obrigado por estar aí assistindo a gente que fez esse trabalho com o maior carinho para vocês, tá? Vamos fazer mais moda, gurizada? Vamos fazer uma moda um pouquinho mais nova. Vamos ver o que o pessoal tá pedindo aqui, ó. O Thiago Torres também. Olha aqui, ó. O Robson do Like Club acabou de doar R$200 para a campanha, tá bom? Coisa linda, hein, Robson? Muito obrigado, meu querido Robson, a Tainara, a Diana, toda a família dele, viu?
Demais. A gente agradece demais, viu? A Silviane também mandando aqui, muito obrigado, agradecendo a cada um que está aí. A Silviane mandou aqui, eu te amando por aqui. Muito obrigado, viu, pessoal? A Giovana, da Enfit, a Enfit. Eu quero fazer para vocês uma música que a gente está gravando ela ainda, tá? Mas a gente vai fazer ela aqui, um acústicozinho. Só o refrão dela para vocês verem como é que ela vai ficar. Porque o John Andrews, a gente ia lançar o projeto agora em março. Mas como deu essa crise, a gente não conseguiu, né? Mas o John Andrews agora está vindo forte no bailão. Então vocês vão ter John Andrews no bailão. E a música vai ser mais ou menos assim, ó. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esqueceu e hoje sai pra tomar uma, duas, três. E beija uma, duas, três. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o lolo e hoje sai pra tomar uma, duas, três. Esquece ela de uma vez. Esquece ela de uma vez. Agora vamos fazer o seguinte. Vamos cantar uma música do Safadão que a gente não cantou ainda. Essa música eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá bom? Vai aí! Igual ela, só uma, Safadão! Vai! Acertei de novo, bebê! Simbora, sim! Vem, vem! Vem com o John Andrews! Vem com o John Andrews na ao vivo! E tá mandando esse olhinho porque não vê que eu tenho compromisso. Teu status tá valendo o quê? Cê quer pôr meu namoro em risco. Já teve sua oportunidade, não aproveitou. Mandou nosso amor. Agora tá pensando que é só dizer vem cá que eu vou. Quer ver eu trair meu bem? Nanani nem vem. Igual ela só uma, igual você tem sem. Cê quer ver eu trair meu bem? Nanani nem vem. Igual ela só uma, igual você tem sem. Cê quer ver eu trair meu bem? Nanani nem vem. Igual ela só uma, igual você tem sem. Cê quer ver eu trair meu bem? Nanani nem vem. Igual ela só uma, igual você tem sem. Heineken, me patrocina, por favor. E tá mandando esse olhinho porque não vê que eu tenho compromisso. Meu status tá valendo o quê? Cê quer pôr meu namoro em risco? Já teve sua oportunidade, não aproveitou, não vingou nosso amor. Agora tá pensando que é só dizer vem cá que eu vou. Cê quer ver eu trair meu bem, irarari nem vem. Igual ela só uma, igual você. Cê quer ver eu trair meu bem, irarari nem vem. Igual ela só uma, igual você. Cê quer ver eu trair meu bem, nanani nem vem. Igual ela só uma, igual você tem. Cê quer ver eu trair meu bem, nanani nem vem. Igual ela só uma, igual você tem sem. Acertei de novo, bebê. Fala comigo. Ô, tribo demais da conta! Olha o pessoal aqui, tá mandando muito abraço. Deixa eu ler os comentários um pouquinho aqui, pessoal. Ó, Gabriela Janine Baumgarten. Ó, Janine tá aí perfeita, ó. A mulher do violeiro tá aí olhando, viu? Não faz besteira. Vicael, Sara, Ana Melo. A Ana aqui, quase minha vizinha, também tá assistindo a gente. Vamos ver quem mais tá por aqui. Rita, Elisângela, Charlie. Ô, Charlie, meu amigo Charlie.
Um dos melhores assadores de carne de Santa Cruz é o meu amigo Charlie. Esse aí é metido, não é só carne. O homem assa churrasco, faz galinhada, faz peixe. O que tu entregar na mão desse homem, ele faz comida boa, pode ter certeza. Pedro Rossi também tá olhando a gente aqui ao vivo. Matheus Kist, Bruna Fonseca. Que legal, tem uma galera aqui, viu? Meu Deus, Laura Pilate de Souza. Ah, Laura lá de Passo Fundo, hein? Que legal, pessoal lá de Passo Fundo olhando. Pessoal de Uruguaiana. Augusto Moreira pediu. Bruno Marrone, vai sair, vai sair. Luciana Pereira também. Jean Oliveira. Ô, Jean, grande abraço, meu amigão. Diego Rorato, muita gente. Rafael, Mara Franco. Ana Gabriela, muita gente assistindo. Que legal. A gente fica muito feliz. Mais uma vez, pedir para vocês se inscrever no meu Instagram. Vai naquela flechinha ali do ladinho. Vai naquela flechinha e manda para todos os seus amigos. Sabe aquele seu amigo que não é muito seu amigo, assim, que você não conversa muito? Até para esse você vai mandar, porque daí vocês já vão ter o que conversar, entendeu? Você faz um tempinho que você não chama, vocês brigaram. Agora era verão, vocês brigaram jogando futebol. Manda o link da live do John Enders para ele. E fala, ô, vamos se acertar, amigão. O que é isso? Não vamos brigar por causa de futebol, né? Política, religião e futebol não se briga, né? Todo mundo na amizade. Vamos fazer mais modão? Pessoal quer ouvir modão. Pessoal quer ouvir modão. Vamos fazer telefone mudo, Matheus. Puxa o Mi maior pra mim, assim, ó. Vamos deixar meu gaiteiro puxar que é mais bonito. Ô, paixão! Só sofre de amor quem não tem dinheiro pra beber. Eu quero que risque meu nome da sua gente. Vamos beber que a mata de. Esqueça o meu telefone, não me ligue, mas fala, cunhado. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando os seus amores não lhe satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Chora, sanfona! Ô, meu Deus dos bons! Vai, Marcelinho! Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligues mais. Porque já estou cansado de ser o remédio pra pular o seu tédio quando seus amores não lhe satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o quê? O meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, WhatsApp bloqueado não pode chamar. Você vai discar várias vezes, WhatsApp bloqueado não pode chamar. Vou puxar aquela outra mais ou menos assim, ó. Ô, tribão!
noite de amor. Procurei remédio na vida noturna, como a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. E fecharam-se as portas sozinho de novo. Quem sabe casa canta comigo assim, ó. Vem, saí de que jeito? Silencio o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui em Santa Cruz. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Ô, Marcelinho, meu sanfone. Pessoal aqui pediu mais uma Galdéria. Vamos fazer aquela assim, ó, que a China véia chora bem, chorado. Simbora, meu gaiteiro! É pra arredar, pra arredar o sofá e a mesa e pra dançar! Trabalho a semana inteira numa tchanga que arrumei, pra depois gastar na farra tudo que me arrecadei. Mas não importa quanto gasto, sou feliz. E na semana que vem eu quero ver vocês assim, ó. Faço de novo o que eu quero. Sou meio louco, bagaceiro e bebo pouco, ninguém vai me segurar. Eu quero trago de graça, se bobeira eu quebro a toque e faço direito chorar. Sou meio louco, bagaceiro e bebo pouco, ninguém vai me segurar. Eu quero trago de graça, se bobeira eu quebro a toque e faço direito chorar. Eu quero ver vocês cantando assim, ó. Não chora, minha China véia, não chora. Me desculpe se eu te escolhi pra me desfora. Não chora, minha China véia, não chora. Encosta tua cabeça no meu ombro, que este bagual vem te consola. Trabalhei a semana inteira numa tchanga que arrumei, pra depois gastar na farra tudo que me arrecadei. Mas não importa quanto gasto, sou feliz. E na semana que vem eu quero ver você. Faço de novo o que eu fiz. Sou meio louco, bagaceiro e bebo um pouco, ninguém vai me segurar. Não quero trago negra, se bobeira eu quebro a tosse, que faço direito chorar. Sou meio louco, bagaceiro e bebo um pouco, ninguém vai me segurar. Não quero trago negra, se bobeira eu quebro a tosse, que faço direito chorar. Não chora, minha China véia,
não chora. Me desculpe se eu te esfolei com as minhas esporas. Não chora, minha China velha, não chora. Encosta tua cabeça no meu ombro, que este bagual velho te consola. Não chora, minha China velha, não chora. Encosta tua cabeça no meu ombro, que este bagual velho te consola. E vem chegando pra vocês, Mica que Mica. Beijinho. Fica aqui, fica essa alegria na janela, que os beijos dela tão carente de beijo. Tava cansado de encarar essas brigas feias, chega de fada e também vive sozinho. Tava cansado de encarar essas brigas feias, chega de fada e também vive sozinho. Beijinho. Pica que pica essa negrinha na janela, que os beijos dela tão carente de beijo. Tava cansado de encarar essas gringas feias, chega de fada e também viver sozinho. Tava cansado de encarar essas gringas feias, chega de fada e também viver sozinho. Pessoal que tava com saudade do bailão aí, ó, viu? A gente já fez um baile pra vocês. Espero que todo mundo tenha arrastado o sofá, tenha arrastado mesa, cadeira. Um abraço pro meu vizinho que tá me assistindo, Nico Kist. Coisa linda! Obrigado, viu? Meu vizinho que, graças a Deus, não incomoda, porque a gente faz barulho, que é uma loucura. Quando tá ensaiando, meu Deus, só a gente sabe o barulho que é. E o vizinho não incomoda. Esse é o vizinho bom. Esse é um Nico Kist, laçador de rodeio campeão. Deixa eu mandar um abraço aqui, ó. O pessoal pediu. Por favor, não esquece. Deixa eu olhar aqui. Eu já perdi, ó. Manu. Manu de Pantano. Um abraço pra Manu de Pantano Grande que tá assistindo a gente. Ô, oh, que legal. A Lili também tá assistindo a gente. O Gian Oliveira, o Boca, mais conhecido como Boca. Instalador de ar-condicionado. O Álvaro, lá de Veracruz, a filha dele, a Ana Júlia, tá assistindo a gente. Que legal, pessoal. Tô muito feliz com vocês aqui assistindo. Peçam músicas, peçam que a gente vai tocar com o maior carinho. Matheus, vamos fazer uma... Bruno Marrone, eles estão pedindo de novo aqui. Eu acho que tem mais de 20 pedindo. Eu acho que eles não querem mudar pra live do Bruno Marrone, porque eles querem que a gente toque. Então vamos atender o pedido, né? Vamos ser justos. Vou fazer essa aqui pra vocês assim, ó. Essa aqui eu vou fazer pro meu fã clube, que é a Ju, a Zete e a Gláucia. Elas me pediram essa música ontem no WhatsApp. Ela falou: John, por favor, essa música tu oferece pra nós, senão a gente não vai mais ser tua fã. A música é mais ou menos assim, ó. Eu caminhei sozinho pela rua, falei com as estrelas e com a lua. Deitei no banco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. Num sonho você veio provocante, me deu um beijo doce, me abraçou, e bem na hora
ponto alto do amor. Já era dia, eu guarda minha. Quem sabe canta comigo, por favor, assim, ouve. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe. Marcelinho, chora sanfona. Segue a gente lá no Instagram, arroba John Mendes Cantor. Segue lá, faz favor. Eu caminhei sozinho pela rua, falei com as estrelas e com a lua. Deitei no branco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. No sonho você veio provocante, me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora H, no ponto alto no amor. Já era dia, o guarda me acordou. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, não me deixe o quê, Matheus? Ficar sem ela. Ô, paixão! Ô, Tri! Manda um abraço pro meu amigo lá do Rio de Janeiro, Nicolas Machado, do Exército do Rio de Janeiro, tá lá assistindo a gente aqui. Obrigado, meu irmão. Tá toda a galera do Exército lá no Rio de Janeiro. Já pensou ainda? Estamos no Rio de Janeiro. Que legal, hein? O pessoal tá assistindo a gente. Ele pediu notificação preferida, hein? Vamos botar a notificação preferida aí? Ver se meu técnico tá ligado. Pessoal, mais uma vez, falar pra vocês. Aqui do meu lado direito tem o QR Code da Ame Juju. Vocês, quem puder ajudar com qualquer valor, a gente tá agradecendo demais, tá bom? A gente também tá arrecadando comida. Vocês podem entregar ali na Jô e Volmar Cabeleireiro, que é bem na frente da Unisc, ou também vocês podem entregar no Mercado Geek, tá bom? Qualquer arrecadação, alimento, esses dois pontos de entrega, e também pode entregar na loja Centro Musical RS, que é na Marechal Deodoro, tá bom? É bem fácil, três lugares bem fácil. Pra quem mora mais perto da Unisc, entrega na barbearia do Volmar, no Salão da Jô, ou pra quem mora mais perto do centro, entrega na loja. E o pessoal da Verena pode entregar também ali no Mercado Geek, tá bom? Vamos tocar a notificação preferida pro meu amigo Nicolas lá do Rio de Janeiro? Vamos fazer assim, ó? Vai, meu violeiro. Já doeu, mas hoje não dói mais. Tanto fiz que agora tanto faz. O nosso amor calejou, apanhou que cansou. Na minha cama você fez tanta falta que o meu coração te escutou. E não tem mais eu e você, tá fácil de
é só você. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Eu já superei você. Chora, seu povo. Nosso amor calejou. Apanhou, apanhou que cansou. Da minha cama cê fez tanta falta que o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você. Tá fácil. Eu quero ver vocês assim, ó. Você me deu aula de como aprender te esquecer, yeah. E foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais o quê? A número um da minha vida. Sinto em te dizer, yeah. Mas eu já superei você. E foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Assim doente dizer, yeah, mas eu já sofri você. Já doeu, mas hoje não dói mais. Ô, oh, coisa linda, rapaz. Olha só, Gabriela F.A. falou pra você. A Lani também tá assistindo. Brenda Flores, minha tia lá de Porto Alegre. A Jaqueline Mello, lá de Passo Fundo. O Júnior e o B. O B que tem dois ou três anos que o B tem. Acho que é dois, isso, dois aninhos o BRC já tá olhando a gente. Paulo Thiago também. Vou fazer uma moda do Gustavo Lima, bem gostosa. Aquela que tu vai pegar o telefone assim, vocês vão pegar o telefone e botar no contato, botar naquele contatinho. E você vai falar assim, ó: atende aí, bebê! E tô há mais de duas horas ensaiando uma recaída. Número já tá na tela, é só apertar o verdinho que liga. Me vê uma dose brava da minha vida, a melhor que você tem. Pra ver se com inspiração e onde para ela vem. E que falta, ia, ia. Pra quê? Eu quero ver vocês assim, ó. Pra completar esta chamada lá. Eu quero ouvir você assim, ó. Atende aí, o zero a recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que eu vivo, você me chama de Johnzinho. Chama de Johnzinho. Ai, bebê. E me vê
chama de benzinho. Atende aí, e tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que eu vivo, cê me chama de benzinho. Eu queria que alguém me alcançasse a cesta da Juju, que eu vou mostrar pro pessoal, que amanhã eu vou fazer um sorteio no meu Instagram. Ele vai correr durante uma semana, tá bom? A gente vai sortear essa cesta que estão me trazendo aqui, maravilhosa, da Ami Juju. Tem muita coisa, tem xícara, tem toalha, tem camiseta, tem boné, tem muita coisa, olha aqui que legal. Vocês podem aproximar um pouquinho a câmera, ó. Tem squeeze, tem uma florzinha, tem toalha, tem bombom, tem chocolate. Olha que linda essa cesta aqui, ó. Eu vou sortear no meu Instagram a partir de amanhã, tá? O sorteio vai ocorrer durante a semana inteira. Vai ser de sexta a sexta. Segue lá, arroba John Andres Cantor. A gente vai sortear essa cesta maravilhosa da Mijuju, tá bom? E o pessoal que quiser colocar aí no QR Code, colocar pra doar para ela, vai ser uma honra. Mais uma vez, agradecer a todos os meus apoiadores dessa live maravilhosa. Paisamundi, Flashdance, Balada Bebidas, também tem o Dufs Bebidas, Padrão Acabamentos, Mercado Gerk, patrocinando a gente aí. Que legal, viu? Vamos fazer o seguinte, vamos cantar mais uma do Embaixador? Sabe aquela quando a gente fica verdinho? A gente fica verdinho no WhatsApp, porque a gente tá online, né? Vamos cantar essa aí, bebê. Fala comigo! E já foi a maior alegria do meu coração. Depois virou minha maior decepção. Devia ter pensado antes de trocar uma vida por um lance. Como é que ainda tem coragem de pedir outra chance? E tá mandando mensagem pra quê? Querendo voltar onde não tem volta. Será que tá difícil de entender? E que online se resposta, resposta. E tá mandando mensagem pra quê? Querendo voltar onde não tem volta. Será que tá difícil de entender que o lar sem resposta, resposta. Cheguei à conclusão, você só gosta de quem não se importa. Fala comigo, bebê. Aqui é John Andres, o embaixadorzinho. E já foi a maior alegria do meu coração. Depois virou minha maior decepção. Devia ter pensado antes, trocar uma vida por um lance. Tem coragem de pedir outra chance. Tá mandando mensagem pra quê? Querendo voltar onde não tem volta. Será que tá difícil de entender que o lar sem resposta é resposta? E tá mandando mensagem pra quê? Querendo voltar onde não tem volta. Será que tá difícil de entender que o lar sem resposta é resposta? E a conclusão, você só gosta de quem não se importa. Cheguei à conclusão, você só gosta de quem não se importa. Oh, rapaz, coisa linda! Mandar um abraço pro pessoal de Porto Alegre que tá assistindo aí também. O meu avô Bala tá lá assistindo, hein? Meu avô, que tem quase 80 anos, tá lá assistindo. Acho que ele tem 70, mas eu quero deixar ele um pouquinho mais velho. O vô Bala, que tá lá assistindo. A Zica também tá lá assistindo. A tia Joelma. Tio Solho, o Jolie, meu primo, tá lá assistindo. O Raisson.
Todo mundo da minha família lá de Porto Alegre, tá todo mundo assistindo. Que legal, viu? A gente já tá quase chegando no final da live. Como passou rápido, né? Vocês acharam que passou muito rápido? Foi só eu que achou ou não? Acho que vamos fazer que nem do Gustavo Lima 5 horas. O que, que o pessoal da filmagem acha aí? Quem trabalhou o dia inteiro? O pessoal traiu o dia inteiro. A gente tá o dia inteiro aí, correndo e fazendo. Vou cantar mais uma vez a minha música Esquece Chororô, pro pessoal gravar ela, que eu quero todo mundo cantando. Eu quero o Brasil inteiro cantando essa música. Hein? Vamos embora sim? Vai, maestro! E quem inventou que o tempo cura? Nunca tomou dois pá de chifre, um pé na bunda. Quem disse que o amor não mata? Pobre coitado morreu sem saber de nada. Iludido, acabado, sofrendo, sem rumo, sem casa. Você acha normal e diz que vai passar, mas carinho de mãe nunca vai te curar. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o choro e hoje sai pra tomar uma, duas, três e beija uma, duas, três. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o choro e hoje sai pra tomar uma, duas, três. Esquecer ela de uma vez. Mas carinho de mãe nunca vai te curar. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o chororô, hoje sai pra tomar uma, duas, três. Esquecer ela de uma vez. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o chororô, hoje sai pra tomar uma, duas, três. Esquecer ela de um... Vamos de novo assim, ó. Vamos virar o jogo, ai, ai, ai. Esquece o chororô e hoje sai pra tomar uma, duas, três. Esquecer ela de uma vez. Esquecer ela de uma vez. Rapaz, bota lá no YouTube, bota aqui no YouTube, esquece o chororô, John Enders, e olha o nosso vídeo que a gente fez, produção do Jonas Matheus, essa música maravilhosa demais. Mais uma vez, muito obrigado a todos que estão assistindo essa live, aos meus músicos IP, Matheus, Marcelinho, Paulinho que está na equipe técnica, todo mundo, João, Vomara, Elisa, todo mundo que está aí presente, todo o pessoal que está ajudando essa live a acontecer. Tá chegando ao finalzinho aqui, pessoal, porque eu também quero olhar a live do Bruno Marrone, né? Porque os caras são meus ídolos, né? Mais uma vez, agradecer a todos os apoiadores que fizeram com essa live acontecer hoje. Mercado Gerk, Flash Dance, 91 Guitars, Paisa Mundi, Padaria São José também. E essa equipe de filmagem de película que tá aqui, top demais, tá bom? Pessoal, essa foi a primeira live do John Enders, tá bom? Pode ter certeza que vai ter a segunda, a terceira e a quarta. E a gente vai terminar com a música que eu termino todo o meu show, tá bom? Vem assim, ó. Lençol Dobrado. Vai, pra mim foi fácil, já sei como resolver. Simplificar, jeito de te esquecer. Até que foi fácil, mas tô legal assim. Vem assim, ó. Vai, mas que eu tô querendo mesmo enganar. Fica difícil até chato de gritar.
sentir o fogo meu se misturar com o seu. E vamos levar junto essa briga lá pro quarto. Coloca ela pra dormir e puxa outro papo. Aí tem jeito ou não tem? Eu e você, meu bem. Já sei o resultado. Quem sabe dança em casa assim, ó. Uou, meu lençol dobrado já tá todo balançado. E o seu cheiro no meu carro tá de brincadeira. Só que esqueceu de tudo que aconteceu. Aproveite e faz amor comigo. E meu lençol dobrado já tá todo balançado. E o seu cheiro no meu carro tá de brincadeira. Esqueceu de tudo que aconteceu. Aproveita e faz amor comigo. E vamos levar junto essa briga lá pro quarto. Coloca ela pra dormir e puxa outro pau. Aí tem jeito, eu e você, meu bem. Já sei! Já sei o resultado. Meu lençol dobrado já tá todo balançado. E o cheiro no meu quarto tá de brincadeira. Já esqueceu de tudo que aconteceu. Aproveita e faz amor comigo. E meu lençol dobrado já tá todo balançado. E o seu cheiro no meu quarto. E já que esqueceu de tudo que aconteceu, aproveita e faz amor comigo. Muito obrigado a cada um presente hoje aqui nessa live. John Andrews agradece de coração a todos que puderam ajudar com o Ami Juju. Muito, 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 muito obrigado. A gente está aqui com o maior carinho, tá bom? Minha banda maravilhosa e minha equipe, Película, muito obrigado por essa edição, essa imagem maravilhosa. E vamos embora assim, ó. E meu lençol dobrado já tá todo balançado. E o seu cheiro no meu carro tá de brincadeira. Já me esqueceu de tudo que aconteceu. Aproveita e faz amor comigo. E meu lençol dobrado já tá todo balançado. E o seu cheiro no meu carro tá de... E já que esqueceu de tudo que aconteceu, aproveita e faz amor comigo. Muito obrigado!